Boa tarde, Boa vaqueiro. Como é que tá tarde. o Rojão aí? Tá bom embora. Vaqueiro, posso explicar o significado dessa banana aí? Pode, Posso? eu não dei, tá ligado, mas tá bom. É, ó, meu povo, há tempo que o vaqueiro me pede para mostrar como ele descasca a banana, né? E ontem, conversando com uma amiga nossa que nós conseguimos, né, vaqueiro? Inclusive, mandar um abraço para ela, Elô, lá no Piauí, né? Ela trabalha na área de inclusão social. Né? E ela usa os vídeos do vaqueiro como incentivo. Ela, parece que ela tem três alunos, uma coisa assim. Ele cagada ele pra Né? Como é que é? ele cagada ele porque ela é meio demais pro povo Mostra pro povo. é Então, meu povo. obrigado Obrigado, Elô. E continue aí fazendo seu trabalho maravilhoso também. Então, vaqueiro. E aí, ela nos deu incentivo de nós fazer esse vídeo aqui também. Né? Que a gente quase não mostra você comendo, fazendo alguma coisa. Mas não é vergonhoso. Você tem não vergonha? tem nada Então, mostra aí, vaqueiro, para as olha. pessoas como é que você descasca uma banana. Ele qualquer tipo de banana. Qualquer tipo de banana. Mata um Você banana. descasca com o quê? O cotovelo. Cotovelo? Mas manda o cotovelo aí. Ele fica o pulmão. Tem tipo de banana Todo tipo de banana. de carga. Mata uma meia que quer Tem outra. umas melhores de cascar que a outra, né? Então vai lá. Mãos à obra. Cotovelo à obra. Olha aí, meu povo, ó. Olha. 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 Velho. Uma. Vamos ver. Se ele for bom mesmo, posso te ajudar. Vou tirar aqui. Se ele for bom mesmo, ele descasca outra. Deixa eu tirar essa aqui. Tá bem madura, né, Vaquê? Pronto. Vai lá. Descasca outra, Vaquê. Pra ver. Olha que a mãe, Só na manha. Ó, meu povo. Ó. Tá vendo? Pronto. Vaqueiro, você tem vergonha? Você é vergonhoso? ninguém de água Não? não. Se você tiver medo de pessoas aí e tal, tiver com fome, você tem receio? Ele cagou até que ele falou, Nicolai. Descascou outra aí, aqui, para ver. Olha. Tá aqui, meu povo. A prova. Ó, eu vou filmar bem de pertinho. Só pra ver. Ó, olha a apertada dele, ó. Ó, olha, olha. Vamos bolhar atrás de coelho, Tá vendo, meu povo? Não pode pesar com força, não, aqui? É na manha, então, lá mesmo. vai Você fala. do gato. Na manha do gato. Colocar aqui. Aí. Para aí, vaqueiro. Ei, agora come um aí pra nós ver. Aí, ó. Ó. Olha aí, meu povo. O vaqueiro comendo a banana. Ele tá boa. Tá boa? O banana é pertinho. Banana pra ti. Então, vaqueiro, fica aí a dica do povo, para o povo, né? Que tudo é possível. Tudo é capaz, né? Você se sente uma pessoa frágil, deprimida ou você se sente normal? Não, Normal? Pronto. não. Então, come aí, vaqueiro, vai. Olha aí, meu povo, ó. Olha. Então, ó, fica a dica do vaqueiro, né? Mais uma técnica do vaqueiro para ele se virar nos 30, né, vaqueiro? Então, manda um abraço para todo mundo. Manda um recado aí pro povo. Moleque aí, pô. Acorda pra vida. Acorda pra vida. Pô. Todo mundo é capaz. Anima. Anima. Agradecer a Deus por um dia de vida. Agradecer a Deus por mais um dia de vida, né? E agradecer a todo mundo porque tá ligando do canal do Joaquim. É, segue nós em todos os canais. Todos. Tá bom? Dá um alôzinho. Fala de onde vocês estão. Como? Fala aí o que vocês estão achando. Se estão gostando. Se não estiver gostando também, pode falar, não pode aí. Vou tacar o pau. Vaqueiro. Enquanto é comigo. Pronto. Então, um abraço, meu povo. Ficou aí mais uma dica do vaqueiro. Eu vou comer uma outra banana. Você tem que comer mesmo, porque você não vai deixar ela perder. Eu tô que nem pro Dayai. Comendo ela tá bom. Você tá nem pra pagar comendo na tábua.